Vocês viram que o Cássio já se convidou de novo para almoçar na casa do Robinho, né? Tomara que da próxima vez ele leve de presente alguma coisa melhor do que aquele kebab mal embrulhado. Faz favor, né, Cássio? Bom, a gente agora dá um tempinho na gastronomia, mas continua com a bola nos pés. Quer dizer, com a bola nas mãos. Peraí, também não é bem assim. Sabe o que é Bossaball? Não? Então você vai descobrir agora. Bossaball, ele é um esporte novo, é uma conjunção de vários esportes, de várias modalidades esportivas em uma só. Então é uma mistura de vôlei, de chute vôlei, de ginástica, de capoeira, onde tudo isso foi agregado num esporte só, denominado Bossaball. O Bossaball foi inventado em meados de 2004, chegando no Brasil no final de 2006. Ele foi criado por um belga chamado Philippe Aikman, um apaixonado pelo Brasil, onde na verdade quando ele conheceu o Brasil, ele gostou muito da música, gostou dos esportes, gostou da praia, e ele quando voltou, ele resolveu criar esse esporte. A estrutura da quadra hoje, ela é composta por três camadas de infláveis, e dois trampolins acrobáticos, ou seja, duas camas elásticas, uma de cada lado. Jogadores de um lado contra quatro do outro, um no centro no trampolim e três defensores. Do lado esquerdo, nós temos o levantador. Do lado direito, nós temos o defensor. No meio, vem também um outro defensor que passa a bola para o levantador, certo? Aonde pode ser feito até seis toques na bola. O Bossaball hoje, ele já é praticado em vários países da Europa. A gente pode citar Holanda, Bélgica, Espanha, Kuwait, Emirados Árabes, enfim, são vários países hoje na Europa e vários outros que estão colocando o Bossaball como novidade também. Existem competições oficiais, esse ano já foi realizada a Copa do Mundo no Kuwait e o Brasil acabou vencendo essa Copa do Mundo. Se eu não me engano, tinham seis países competindo e o Brasil foi campeão.